Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é o dia 11 de outubro de 2014, sábado. Esse é o verbete de número 3172. Ele tem 7 páginas, 47 logias e 14 máximos. Quem escreveu esse verbete é o veteraníssimo professor Sebastião Feitosa. Vamos ver aqui o mini currículo do professor Sebastião. Ele é graduado em psicologia, brasileiro, natural de Juazeiro do Norte, no Ceará. Voluntário da Conscienciologia desde 1992. Professor de Conscienciologia desde 96 e tenepsista desde março de 98. É mais ou menos da minha geração, né? O povo das antigas aí. A abordagem de ampliação da lucidez é o título da especialidade Interassistenciologia. Definologia. A abordagem de ampliação da lucidez é a técnica de a consciência assistente intra ou extrafísica promover o acoplamento energético corono-fronto-chacral junto aos assistidos predispostos no intuito de favorecer-lhes a expansão da lucidez mental somática dinamizadora da racionalidade, do discernimento e da cognição em patamar superior. O holopensene pessoal da interassistenciologia, a amplitude autopensênica, a força da pensenidade lúcida, a mega focagem assistencial no circuito corono-frontal assistido-assistente, o respeito do assistente à autonomia consciencial do assistido sem criar dependências, o amadurecimento e o exemplarismo da consciência assistente, a responsabilidade autoevolutiva, o fato de a maioria das consciências não manter a lucidez contínua e equilibrada o tempo todo na vida intrafísica, os variegados níveis de lucidez ainda não recuperados do assistido sendo a justificativa da abordagem interassistencial. E lá no final da fatologia, que tem mais de 20 linhas, ele coloca o arrimo interconsciencial assistencial teático, o exercício da condição de assistente tendo como pré-requisito ter vivenciado a condição de assistido, o caminho para a autotransafetivologia. Em parafatologia, a qualificação interassistencial pelo acoplamento dos chakras superiores assistente e assistido, a autovivência do EV profilático, a sinalética energética e parapsíquica pessoal, o autodomínio energossomático, a sustentabilidade consciencial na vida humana pela mobilização básica de energias voluntária, que é a MBE voluntária, repetida, regular e crescente, o grau da força presencial da consciência lúcida. E fechando a parafatologia, a pré-intermissiologia, a ciência quanto ao maximecanismo multidimensional interassistencial, o acesso à central extrafísica de energias, o serenão como modelo exemplar e avançado de consciência assistente. Na argumentologia, no tópico confluenciologia, ele traz aqui uma listagem em ordem alfabética com 9 circunstâncias propícias à abordagem de ampliação da lucidez. E no tópico condições, ele coloca 7 condições necessárias à abordagem de ampliação da lucidez. Vale a pena dar uma olhada aí. Em remissiologia, dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Amplificador da consciencialidade, assistência inegóica, inteligência interassistencial, olhar de fraternidade e para-interceptação desassediadora. Interassistir exige sempre variadas estratégias de abordagem interconsciencial, em virtude de as consciências serem individualíssimas nas necessidades e momentos evolutivos pessoais. Você já cogitou aplicar a abordagem de ampliação da lucidez? Vivencie essa técnica na forma varejista ou atacadista. E na bibliografia específica ele traz 6 fontes de referência aqui. Com relação à mega-análise realizada pela equipe da Enciclosapiens, nós temos intenção, vontade, serenidade, abertismo, epicentrismo, neuroectoplasmia, megafocagem, autocognição, autoconfiança, parapercepção, desassedialidade,
autotransafetivologia, energossomatologia, parapercepciologia, interassistenciologia, parafenomenologia, autopesquisologia, experimentologia, holomaturologia e conviviologia. Vamos aos questionamentos. Agora, antes de passarmos aqui para os questionamentos, seria bom, Sebastião, você dar uma geral do que te motivou a fazer esse verbete. Bom, esse tema ele surgiu numa época em que eu coordenava os seminários de pesquisas da Conscienciologia e me via muito essas questões assim, bom, a gente interassiste, fala muito de essencialidade, mas qual a técnica mais básica, essencial, né, que a gente pode, digamos assim, construir ou pesquisar assim, na teoria e na prática? E aí surgiu essa temática. Na época era a técnica da investida assistencial, né? O tema do verbete era esse, mas nós modificamos pela questão da investida, que tem um ambíguo aí, a questão bélica e tal. Então nós mudamos aí o contexto. E na época foi bem bacana, porque esses 9 itens de possibilidade de aplicação da técnica, nós apresentamos, debatemos lá na época, e foi bem enriquecedor. E recentemente ele fez parte também o conteúdo do capítulo de um livro também que está ainda em fermentação, né? Em capítulo que a gente fala de grupo evolutivo e vínculo consciencial. Então, essa importância, já que nós estamos convivendo, né, mutuamente em grupo e convivendo, né, quase que proximamente o tempo todo, né, tanto consciências intrafísicas quanto extrafísicas, como é que a gente pode otimizar isso, né? Então, essa técnica também veio nesse contexto do grupo evolutivo e dos vínculos. E aí surgiu o verbete nesse aspecto aí. Bacana. Ao verbetógrafo, professor Sebastião, em Fatologia, página 18, segunda linha. Como podemos otimizar o respeito do assistente, a autonomia consciencial do assistido, sem criar dependências nesta época em que muitos buscam apoios externos? Correto. Então, a técnica em si, ou seja, a abordagem, né, de ampliação da lucidez, ela visa justamente o foco da isenciologia, ou seja, de você preservar a autonomia do assistido a partir do patrocínio da melhoria da lucidez do mesmo. A fatologia ela está toda encadeada, né, dentro desse aspecto de respeito à autonomia do assistido, né, por conta de que o prioritário, o básico da nossa evolução é de permitir em grupo cada um ter liberdade de ser o que é, né, ou buscar ser aquilo de mais maduro e avançado que a pessoa está almejando, e ao mesmo tempo criar essa interdependência, mas a dependência em si é de tornar a pessoa mais autônoma, mais autodeterminada, mais líder de si mesma, né? Sem criar os antigos ranços do passado, em que as religiões, os grupos, né, mais fechados, criavam esses vínculos mais de dependência, né, dos líderes liderados, a pessoa que tinha uma visão maior acabava induzindo essa questão de dependência. E a técnica em si é uma técnica de libertação dentro desse aspecto. Ou seja, todos nós já trazemos um manancial grande, né, de bagagem multiexistencial adormecido, ainda não recuperado, né? Tem até aí ser, né, Consecutivos, consecutivos aí, que vai. visa justamente Perfeito. resgatar essa bagagem nossa, perceber quem nós somos no passado e as personalidades. E essa bagagem, ela vem a partir do momento que a pessoa começa a assumir o seu nível de lucidez e buscar ampliar esse nível de lucidez. E a gente consegue justamente na interação com os demais. Por isso que no grupo evolutivo, a tendência, ou não é nem a tendência, mas a procura nossa, é de prioritariamente conviver mais com pessoas com nível de lucidez melhorado, melhor. Porque isso vai nos facilitar também a gente elevar nosso nível de lucidez. Só assim a gente consegue ficar muito mais lúcido e possibilitar assistir os demais, que estão em um nível inferior ao nosso, vamos dizer. Agora, dentro disso aí, até que você estava comentando, né, desses cons não recuperados, ou trafores ociosos que a gente tem nessa bagagem, você já fez uma análise, assim, até bom a Cris comentar, do seu processo com a escrita? Eu acho que você tem. Não te conheço muito, né? A gente não convive muito, mas olhando o verbete e as abordagens que você fez aqui dentro dessa temática da ampliação da lucidez,
Eu acho que você tem muito traquejo com o processo de escrita. Então, aí, Cris, não sei se você admite isso, porque se você admite, admita mais. Eu acho que é mais do que você deve estar admitindo. E tenta investir mais nessa condição, porque eu leio muitos verbetes, né? A gente está aqui também com muitos verbetógrafos, mas a gente sente quando tem um traquejo pelo jogo com as palavras, pelo modo como expõe a ideia. Eu ia te falar isso mais durante a tertúlia, mas já que você abordou essa questão, eu não sei, fala um pouco como é que é a sua relação com a escrita, se você está priorizando, se tem algum tema de livro, já que você está levando mais a sério. Sim, na verdade, assim, o levantamento que eu fiz, já escrevi em torno de uns 20 artigos, uns 18 publicados, né? E o livro, eu reuni todo digamos, o meu histórico de escrita. Então, é um livro assim que ele ficou muito abrangente, talvez até por isso que ele ficou meio encalhado na Editares. Assim, ele não teve uma compreensão boa porque eu tentei abarcar o cosmos com ele, com uma temática assim, muito específica acerca da reciclagem interconsciencial visando a autocoerência, né? Então eu abri demais o leque, então e gerou uma série de interpretações e tudo mais. Mas eu vou retomá-lo no ano que Ah, vem, vale a pena. justamente enxugando esses ranços que criaram ruídos aí para a gente É, às vezes pega um, juntar. começa a escrever verbete sobre aquilo, e aquilo te ajuda a ficar naquele mega foco, né? E aí Correto. você vai dando vários prismas, e com isso o livro vai crescendo, né? Os capítulos vão. O primeiro verbete foi o tema do livro, Atualização Evolutiva. E aí, os três que virão agora, esse, mais dois que vão vir agora, são subtemas dentro do livro. Ah, legal. Mas depois eu vou dar uma enxugada para fazer o livro uma coisa mais linear e mais enxuta, Mais sem, específico, né? não querer fazer logo como é que é? A obra-prima, Obra-prima, né? sim. Começar É. com coisa menorzinha. Mas eu acho que você deve ter uma raiz forte nisso aí, impressão, né? Olhando assim. Outra coisa, em Fatologia, página 18, penúltima linha. Como aprofundar a autopercepção do funcionamento da dinâmica intraconsciencial? Então, essa é uma questão muito importante, porque essa autopercepção depende muito do próprio abertismo consciencial da pessoa para os processos dela própria. Então, como a gente falou, a técnica, a abordagem em si, é o assistente mais lúcido, né, patrocinando a ampliação da lucidez no assistido, menos lúcido, a partir desse acoplamento corono, fronto-chacral, né? Mas assim, dentro da predisposição do assistido, né? Então essa questão, nem todos as pessoas que buscam crescer, amadurecer, estão mais abertas para se auto-perceber. Cada um tem seu momento de maturidade, cada um tem seu momento, né, de enfrentar suas crises, seus conflitos, seus gargalos. Então essa técnica possibilita o quê? A pessoa mais predisposta, ela amplia a lucidez e vai se perceber como é que eu funciono. Como é o funcionamento da minha intraconsciencialidade, né? Como é que eu reajo perante a certas circunstâncias, perante a certas pessoas? Então a pessoa começa a perceber como ela é, né? Então essa autopercepção do funcionamento da dinâmica intraconsciencial vem a partir desse aumento da lucidez, da recuperação desses cons que a pessoa tem adormecidos e que em dados momentos, né? Ou interação com alguém mais lúcido, ou através de um curso onde existe um campo, né, interassistencial para esse fim de amplificação da consciencialidade dela, ela vai começar a descobrir como é que ela é, como é que ela funciona. E vai ganhar com isso, porque ela vai ter um outro referencial dela que ela não tinha antes. E a partir daí ela vai se motivar para querer sempre mais aprofundar essa autopercepção, E né? entra nisso que você comentou aqui nessa listagem de autoconfiança, né? A pessoa vai aumentar a autoconfiança porque ela vai se conhecer mais, os limites, acho que é bem dentro disso. Isso mesmo, quer dizer, a autopercepção e o crescimento dela automotiva para ela querer sempre mais, né? Em Fatologia também, em página 19, última linha. Como podemos trilhar bem o caminho para a autotransafetivologia? Poderia explicar esse termo, autotransafetivologia? Eu sabia que ia surgir essa pergunta, e eu vou tentar abrir um grande parênteses, vou ter pedir paciência aí para o nosso Pedro. Mas assim, quando a gente fala em autotransafetivologia, que hoje, né, é um dos temas do memorando, né, o professor Valdo coloca como desafio para todos nós, né, ele fala que essa superação dos instintos sexuais, as emoções mais arraigadas humanas, para uma questão mais consciencial, né, onde a pessoa se vê mais como consciência e menos como consim, né, mais consciência extrafísica do que como consim. Mas aí, eu vou retomar assim, que
uma época eu estava desenvolvendo um curso que chamava-se Patamares Afetivos Sexuais. E esse curso ele não foi para frente, foi produzido, não foi para frente, em virtude justamente daquela época. Quem estava ministrando esses cursos acerca de sexualidade estava tendo muito contrafluxo. Então preferiram não colocar adiante mais um curso acerca de sexualidade. Mas, na época, eu desenvolvi um crescendo que chega na autotransafetivologia, que é três patamares, né? O primeiro, a aventura emocional. O segundo, a apaixonite aguda. E o terceiro, o amor romântico puro, a transafetivologia, como uma dupla evolutiva, vamos dizer assim. Então, na aventura emocional, é uma relação utilitária, imediatista, caracterizada pela subjugação do cardiochakra e pelo sexochakra, né? A consciência intrafísica fica à mercê da sua condição instintual sexual. E isso gera inconsequência, fugacidade, frustração ao longo do tempo. A pessoa fica tendente à promiscuidade, né? A afetividade dela fica zero. A infidelidade é muito comum nessa questão das aventuras emocionais. É própria da ficação do jovem adolescente e do adulto imaturo, né? É baseada na química instintiva, superficialidade. Ocorre muito a questão da sedução sexo chacral, né? O dorruanismo, a mulher derrubadora de homens, né? Onde há uma manifestação própria do subcérebro abdominal, aquela condição da excitabilidade sexual, onde o parceiro ou a parceira nada mais é do que um objeto sexual, né? Então, o sexo imaturo. Esse é o primeiro patamar da questão do crescendo, né? Aventura emocional, que é patológico, que é nosográfico. E tem um segundo também, que é patológico e nosográfico, que é a tal da apaixonite aguda, né? Onde a relação da pessoa ela é monopolizada pelo cardiochakra, né? Então, há uma caracterização de fragilização, de sofrimento, do próprio egoísmo de quem está sofrendo em relação a isso, gera dependências, idealização, obcecação ou monodeísmo doentio em relação à pessoa que ela acha que é a pessoa da vida dela, né? A chamada flecha do cupido, a pessoa fica meio fora do ar, né? Então vem os ciúmes, vem as chantagens emocionais, a pessoa começa a criar aqueles dramas, você é a pessoa da minha vida, não posso viver sem você, então todos aqueles dramalhões, né? Há a possessividade, há a questão da pessoa que não come, não dorme, não vive direito, o próprio desejo sexual às vezes fica ausente por conta dessa exacerbação, né? Da imaginística em relação à pessoa amada e tudo mais. É uma emoção bastante cultuada na sociedade humana em todos os tempos, inclusive hoje em dia, né? Então tem aquele filme, o livro Romeu e Julieta, que trata muito dessa questão. E isso é muito crítico e patológico, nosográfico, que pode levar ao extremo a suicídios, crimes passionais, né? É o tal da afetividade imatura, correto? E aí chegamos no terceiro nível, que tem a ver com a transafetivologia, que é a relação sadia, homeostática, onde tanto o sexo chakra quanto o cardiochakra, ele é sobrejugado, ou seja, né, pelo coronachakra. Então, assim, o coronachakra, ele cede de manifestação da consciência naquele momento de interação com as demais, onde impera o maxifraternismo, o amor incondicional, a autonomia e liberdade evolutiva de cada consorte. Há uma cumplicidade cosmoética, uma interfusão holossomática, né? Dentro do binômio discernimento-afetividade, né, o sentimento manifesta a partir do mental soma em sua expressão máxima, né? Há um estabelecimento de uma aura desassediadora por conta dessa condição mais coronachacral, mais consciencial, né? E a dupla evolutiva nesse nível, ela começa a limpar os rastros do passado, a partir dessa interessencialidade madura em prol da maxfraternidade. Por isso que se fala assim, que a dupla evolutiva é uma ponte, né, para a maxfraternidade. Nesse nível, né, quando os dois estão plenamente maduros dessa condição autotransafetivológica, né? Então o amor da dupla evolutiva ele não é egoísta ou fechado, é compartilhado com o cosmos e as consciências dele evoluindo, né? Então, nesse nível da transafetivologia, o caminho, digamos assim, para chegar a isso, é nesse ponto. Começar a pessoa a se questionar, em que nível eu estou, né? Os meus pensenes ainda estão muito tendentes a uma aventura emocional, ou a questão de ter paixonites agudas ou não. Eu já penso na Proex, na Max Proex, né?
da parceira, né, o ponto de vista da policarmalidade, fazer algo mais em prol disto, né? Uma coisa que entra dentro disso aí, desculpa te interromper, são os casais incompletos a maior, né, que a gente tem comentado aí, que são os casais incompletos cosmoéticos. Então, a dupla assentada, do ponto de vista afetivo sexual, já consegue trabalhar com outras consciências de outro gênero, sem qualquer conotação afetivo sexual, em prol do trabalho. Então, nesse nível já se começa o processo da transafetivologia, né? Daí para mais. Isso mesmo, bem lembrado, essa questão do casal completo a maior. Porque o casal completo a menor é o que você estava comentando, e dessas afetividades, né? Apaixonite aguda, dessas aventuras, desse processo de adultério mental. Então ainda é uma coisa muito comum na SOCIM. A partir da dupla, eu acho que começa a gente a poder pensar nas equipins, equipecs, em função disso. Quer dizer, você às vezes lembra de alguém do seu passado, que você foi muito próximo, mas aquilo já não te perturba mais do ponto de vista afetivo sexual. Quer dizer, o trabalho está bem mais acima do que tudo isso, essa questão emocional. E complementando, tá? O parênteses é grande. Não, vamos em frente, você que manda. E pegando outro viés, dentro dessa pesquisa da autotransafetivologia, a gente fala do amor puro, verdadeiro, autêntico, né? Existem três estágios assim, que eu pesquisei, interassenciais, são sadios, né? Mas para a gente chegar nesse nível da transafetivologia, eu cunhei aqui três estágios de interassistência, que vai desde o nível egocármico ao policármico. Então, por exemplo, quando você encontra um parceiro ou parceiro que você tem em vista a dupla evolutiva, ou essa vivência da transafetivologia, a primeira coisa que vem é você gerar uma autorreciclagem, né? Então a pessoa, ela é motivada em virtude da possibilidade da interação com essa pessoa amada, né? Visando essa condição maior, dupla evolutiva, assistência policármica, ela começa a priorizar as renovações e melhoria pessoal para que a pessoa que ela vai compor essa relação maior se sinta valorizada com a companhia dela, né? Então é a ressinologia. Então, a pessoa, o primeiro impacto que ela tem é de melhorar a si mesmo para a outra pessoa sentir-se valorizada em companhia com ela. O segundo estágio é o grupo kármico, né? A partir do momento em que há o sinergismo do afeto puro junto à pessoa amada, o parceiro e a parceira começam a focar no outro para torná-lo feliz e mais realizado ao seu lado, né? Até mesmo tornar melhor do que a si próprio. Então já é o processo da assistenciologia. Você já começa a não pensar mais em você. O foco não é mais ego kármico, é grupo kármico. Você tenta melhorar a parceira ou parceiro a partir da interassistência grupo kármica. E por último, quando os dois estão maduros, quando os dois estão estabelecidos, vem a questão do terceiro estágio, que é a questão da autotransafetivologia, que é a interassistência policármica, em que o amor que um sente pelo outro, né, esse sinergismo afetivo puro, já se expande para outros seres, para o policarmo, para a mega fraternidade, onde o cosmos e as consciências nele evoluindo torna-se um mega foco de melhoria e assistência fraterna. Então esse nível, digamos assim, é que todos nós estamos correndo atrás, né, de o caminho para essa autotransafetivologia. No verbete a gente colocou também essa questão do Estado Mundial, mas eu acho que a gente teve que revisá-lo. Mas o caminho da autotransafetivologia é o caminho também para o estabelecimento do Estado Mundial, onde a gente vai começar a perceber não só o nosso país, a nossa comunidade, o nosso círculo ali regional, mas começar a perceber que a África, que a Ásia, lá, os problemas do ebola na África, né, a questão do terrorismo muçulmano lá no Oriente Médio, faz parte do nosso dia a dia, né, porque está muito distante do outro lado do planeta, que a gente não vai sentir-se responsável ou que tem relação conosco. Então, essa questão autotransafetivológica também é um caminho para o Estado Mundial nesse aspecto. Começa a ampliar a nossa responsabilidade planetária. Né? Por causa da conviviologia, né, nós vamos bater nisso daí. Em Pensenologia, página 18, sexta linha, poderia explicar a asepsia energética dos holopensenes na abordagem de ampliação da lucidez? Sexta linha, perfeito. Energia dos holopensenes. Asepsia energética dos holopensenes, perfeito. Então, assim, a partir do momento que eu estou lúcido das minhas energias, e esse meu bem-estar íntimo, homeostático, ele é algo consciente, né? Os ambientes que eu frequento, eu começo a influenciar,
E o intuito da técnica aqui é justamente fazer com que essa influência ela seja com livre-arbítrio pessoal, de forma autodeterminada. Então você chega, por exemplo, num consultório médico, você está numa fila de um supermercado, né? Você está em algum ambiente e está lúcido disso, você começa a esterilizar um padrão de energia para melhorar aquele contexto. Dentro do seu nível de lucidez, você já percebe-se mais homeostático, mais, né? E as consciências ali, no momento, também ganharem com essa melhoria. Existe, deixa eu ver aqui, um verbete, né, do Dicionário de Argumentos da Conscienciologia, que vale a pena citar. É o verbete que fala da mutaciologia. Mutaciologia, página 1026. Que o Sovaldo coloca lá um efeito, né? Efeito sinérgico para a psicosfera pessoal, para a psicosfera holopensênica. Então ele cita lá essa questão de você, enquanto autoconsciente da sua holosfera, chegar no ambiente e modificar aquele ambiente, o holopensênico daquele ambiente, né? Então esse contexto que a gente coloca aqui na psicanalogia, né, de a pessoa ela influenciar e fazer a acepção energética dos holopensênicos a partir do centro, né, de lucidez consciente dela. Enfatologia, página 18, quinta linha, de baixo para cima. Poderia comentar a predisposição ou o nível de abertismo da consciência assistida para o melhor aproveitamento da interação assistencial? Perfeito. Isso aqui é o ponto central. Porque, olha só, vamos analisar isso aqui ampliando bem essa questão. Se essa técnica não dependesse da predisposição do assistido ou do nível de abertismo dele, hoje todos nós seríamos consciências de um mesmo nível evolutivo, né? Então, a gente está trabalhando hoje a intermissiologia, né? Tipo, ser líderes essenciais na próxima segunda de soma. E nós vamos acessar consciências da baratrosfera, consciências que estão no nível consciencial de lucidez menor, em termos de maturidade também menor, mas que nós temos uma relação, uma ligação multiexistencial com eles e temos responsabilidade de assisti-los em virtude de sermos senhas, de sermos aquela consciência que vai possibilitar o resgate. Não é nenhuma outra a não ser nós mesmos, né? Dentro daquele grupo que nós temos afinidade. Então, esse abertismo, a consciência, ela para, vamos dizer assim, tirar partido da abordagem de ampliação da lucidez, ela tem que estar intimamente predisposta e aberta, por conta de que ela tem que estar assistível, né? Uhum. Assistível para ser assistida e ganhar essa autonomia, essa condição de... que a técnica coloca que é isso, uhum, de trazer mais autoconsciência, mais maturidade, e ela ter uma autocognição melhor dela própria. Agora, o que o assistente, você acha que ele pode fazer, ou o que predispõe mais esse abertismo no assistido? Correto. O que você acha que pode ajudar? Mas eu acho que a questão é empática mesmo, né? Tipo assim, os vínculos multiexistenciais nossos, os encontros de destino, tanto aqui na vida intrafísica, quanto na intermissiologia, eu acho que é mais essa questão mesmo da empatia. Então, a gente até, na fila aqui, hoje é o dia das sincronicidades, na fila do almoço eu estava conversando com o nosso amigo Cláudio, e ele estava comentando esse aspecto, assim, tem gente que a gente tem mais abertura para conversar, você é um, tal, a gente começa a bater papo, e tem outros que não, a gente sente que tem uma tela ali, uma barreira, e aí a gente chegou nessa conclusão mesmo, né? Que cada um tem seu temperamento, cada um tem seus dias de empatia, uhum, os vínculos conscienciais, né? Por isso que se estabelece. E quando você começa a usar isso, né, de caso pensado, por exemplo, a pessoa que faz mais a sua parte, ela está dando o exemplo e ela tem mais empatia com determinadas pessoas, eu vejo que isso dá mais retorno, né? Às Sim. vezes as duas pessoas falam a mesma coisa para uma terceira, mas aquela que está fazendo mais e tem mais rapport, obviamente, vai ter mais resultado, né? Então, na assistência, correto. Isso aí é fundamental, né? Correto. E o Sovaldo coloca, né, nas pesquisas dele, no dicionário de argumentos, esse aspecto, assim, de que as consréus são necessárias para nós, pré-serenões. Já não é mais necessário para o serenão, nem para as consciências livres. Perfeito. Mas é muito importante para nós, porque com isso a gente vai crescer, vai aprender a interassistir. É isso que a gente está debatendo aqui no tertuliário, né? Quer dizer, debatendo a evoluciologia, debatendo a interassistologia, para possibilitar essas assistências melhores, mais maduras, de ponta, né? Mais efetivas, né?
Olá, qual? Professor Sebastião, aqui na quarta linha, você coloca... Fatologia? Fatologia. É. O fato da maioria das consciências não manter a lucidez contínua equilibrada o tempo todo na vida intrafísica. De que modo essa técnica que você nos traz, ela pode, assim, despertar a pessoa da acomodação? Então, Cláudio, se essa é uma tese que todos nós temos lucidez não recuperada, e essa questão da acomodação, as pessoas na vida humana, por motivos que sejam, ela acaba entrando nessa zona de conforto, se acomodando, se aninhando, né, ou a determinada pessoa, a determinado ganho secundário, seja de profissão, seja de facilidade de vida, né? Essa técnica, assim, ela é proposta a partir do momento que ela começa a estar saturada dessa acomodação, né? E a partir do momento que ela se abre e começa a se questionar, ela entra numa crise pessoal de crescimento e começa a se questionar: poxa, mas isso aqui já não me está rendendo nada, mais nada, eu não estou mais me aguentando nessa abundância de facilidades. Eu quero ter mais dificuldades evolutivas e tal. Então ela entra numa crise, digamos, nesse aspecto. E essa técnica, nesse momento que a pessoa se abre, ela começa a ter sincronicidade com pessoas, com cursos, com abordagens que vão fazê-la sair daquele lugar que ela gostaria de superar, entendeu? Então, okay. A acomodação nesse aspecto, a técnica, ela vai elevar a lucidez da pessoa para ela ter uma outras vertentes evolutivas a partir dali. Aqui na fatologia também, logo acima, não, a seguir, a descensão cosmoética. Podia falar um pouco sobre isso? Então, a descensão cosmoética é um verbete do Sr. Walden que fala a favor de que todos nós, por vezes, né, temos que nos, vamos falar assim, entre parênteses, rebaixar-se às agruras, aos sofrimentos, às dificuldades das consciências assistíveis, para, a partir dali, a gente tanto melhorar as condições dela, quanto ganharmos estofo evolutivo para ter uma ascensão evolutiva maior, né? Então, essa descensão é cosmoética, ou seja, você tem uma, vamos dizer assim, um rebaixamento do nível de convivência, mas priorizando assistir os demais, que estão numa condição mais necessitadas e precisam, né, daquele nosso auxílio, naquele momento evolutivo. Mas nós ganhamos também com isso, a partir do momento que a gente ganha estofo de assistencial maior, para acessar dimensões conscienciais mais evoluídas, como nexos mais evoluídas. Então é como se fosse um efeito estilingue, né? A gente desce as dimensões mais baratrosféricas para ascensionar depois dimensões mais avançadas, mais altas, né? Evoluídas, justamente. Inclusive, hoje ele falou no ciclo mental somático isso, né? Que a pessoa, ao escrever livro, ela tem que deixar de lado o estilingue e virar vidraça, né? Justamente. Então, continuando aí a sessão vidraça. Que é muito estilingue, né? De que maneira você vê a questão do uso de laboratórios de autopesquisa para ampliação, para essa desenvolvimento dessa capacidade de reeducador ou abordador da lucidez ampliada? Como é que a gente pode só tem tudo ajudar a gente a entender esse mecanismo dos laboratórios de autopesquisa? Perfeito. Só tem tudo a ver. Por quê? Tirando como exemplo aqui os laboratórios de autopesquisa do CIAEC, né? Todos eles já tem uns que têm mais de 15 anos. Então, assim, a forma holopensênica deles estão muito fortes. Você adentra no laboratório daquele, é tanto amparo, é tanta consciência amparadora, tentando lhe acessar, lhe auxiliar, lhe ajudar naquele contexto que você está aprofundando, ou de autopesquisa, ou de autossuperação, que você chega... Eu tive uma experiência recente no laboratório de pensenologia, que eu fui lá pesquisar certos aspectos, e como fazia muito tempo que eu não fazia laboratório, eu percebi o campo, percebi a consciência, o banho de energia, e eu... Não, peraí, faz muito tempo que eu não vim aqui, deixa eu me atualizar. Aí comecei a mexer na parafernália de orientações, de cópias de certos experimentos, cópias de materiais daquele laboratório e tal, e pedi conexão com tudo que estava crescendo ali. E aí, quando eu terminei de fazer toda aquela parafernália, bom, e agora, cadê? Subiu. Quer dizer,
O laboratório em si, ele é uma imersão nessa questão da amplificação da lucidez. O próprio holopestênio homeostático do laboratório permite você chegar lá e ampliar sua lucidez, pelo amparo que tem, pela forma holopestênica muito forte que já existe. Então, se você chegou lá, sentiu alguma sinalética, sentiu alguma melhoria de expansão da lucidez, esquece o resto, pega aquilo ali e aprofunda. Né? Depois, no final, quando terminar, você vê o que é que tem no laboratório. Você pode até se perguntar, vem cá, qual foi o laboratório mesmo que eu vim fazer aqui, entendeu? O que importa mais é isso. Ela tirar partido dessa expansão da lucidez que os laboratórios permitem a ela. E ela vai ter maior autocognição, vai ter maior discernimento. Se ela está passando por alguma crise de crescimento, aquele laboratório que amplificou a lucidez dela, ela vai ver a crise tão minimizada e soluções tão amplas que vai ser um ganho muito grande para ela. Entendeu? Às vezes, sem ela perceber, está sendo trabalhada, sem um mega fenômeno, né? Seria isso? Sim, justamente. Não precisa ser mega fenômeno. Basicamente, é essa questão que eu te falei. Um banho de energia, você começa a sentir a sua holosfera muito mais pulsante e inspirações, ideias mais claras, lúcidas, serenas, entendeu? Acho que até vale a pena também você falar quanto tempo você está aqui em Foz. Você é um dos pioneiros aqui, né? Da equipe anterior, do... Certo. Sim, tá. Recordar tá com... é viver, vale a pena. Vai fazer. No ano que vem vai fazer 19 anos. 12 de fevereiro de 1996. Bom tempo, né? Mas aqui só tem veterano, como o Pedro falou. Veteraníssimo, por isso que eu falei. Dinossauro aqui. Das antigas, total. Então dá para perceber bem a amplificação que você fez nesse período, né? Pois é, Pilar é também das antigas. Foi um bom laboratório. Pelo menos meus cabelos brancos se ampliaram, né? Do que quando eu cheguei aqui. Né? Pilar também é das antigas, a gente tem uma grande convivência desde quando eu cheguei aqui. Mas é interessante fazer esse balanço aí, né? Porque qualquer um de nós, se pegarmos e fizermos um cotejo, uma comparação, é como se fosse uma outra vida, né? Em todos os aspectos, né? Aí de lucidez, então, sai de baixo, né? A oportunidade de estar aqui convivendo o tempo todo, constantemente, que era diferente do que era nas unidades, né? Isso aí promoveu uma amplitude de lucidez inigualável, né? Em termos de outras vidas. Para mim é um presente invisível, agora visível, né? Voltando ao verbete da Kátia. Mas, porque hoje eu estou completando 10 anos aqui em Foz. Então, parabéns. É um marco, né? Presente, comemoração, né? É uma comemoração, é um evento. Né? E aqui a gente vive uma aceleração da história, cada segundo, né, Pedro? Perfeito. Um ano aqui, bem que você colocou, um ano aqui parece que são 10 anos, onde você tinha nas unidades. Até que você vê um fato que ocorreu no ano passado, você acha que foi há 10 anos atrás. Exatamente. A percepção do tempo. Totalmente. É muita coisa boa, acelerada em termos de evolutivamente que ocorre aqui na Cognópolis. Fala, Bessa. Boa tarde, parabéns pelo verbete. Na página 19, em Fatologia, no final da quarta linha, né, você colocou duas condições aqui, o padrão de isenção na assistência, refletindo o nível evolutivo do assistente. O fato de não existir isenção absoluta na assistência interconsciencial no estágio do pré-serenismo. Você pode correto ampliar um pouco a... Você quer do começo para o fim ou do fim para o começo? Não, mas assim, as duas estão interligadas mesmo. Então, por exemplo, nós, enquanto pré-serenões, ainda temos uma visão relativa de todo o processo evolutivo. Então, quando a gente fala interassistir, ainda é muito no foco do nível evolutivo nosso. E quando a gente fala de isenção, a gente começa a pensar em consciências mais avançadas, entrar na mateologia, numa hipótese evolutiva maior. Então, por exemplo, quando a gente fala de isenção absoluta, e isso que a gente fala assim, isenção absoluta, eu penso assim, é quando nós conseguimos, a gente está falando de interassistência, dentro da interassistência, entrar numa sincronia do nosso fluxo pessoal assistencial com esse fluxo evolutivo maior do cosmos, que aí eu acho que é só mesmo o serenão e consciência livre que tem esse sinergismo tão pontual e amoldado ali tão precisamente, entendeu? Porque as nossas interassistências ainda são muito relativas,
por mais que sejam efetivas, por mais que gerem efeitos evolutivos, cosmoéticos, né? Mas, tanto é que é na interassistência, na teática interassistencial, que nós vamos burilando o nosso processo de sermos assistentes. Né? Não existe assistente acabado ou concluído no nosso nível de pré-serenismo. Todos nós estamos caminhando, crescendo com isso. Entendeu? Por isso, essa convivência dentro do grupo evolutivo é um treino para a gente começar a interassistir-se mutuamente e aprender com isso e tirar os ganhos e perdas e bola para frente. Né? A intenção, o próprio esforço pessoal de acertar já é um grande benefício, porque se o erro vem a partir da intenção do acerto, é uma coisa. Outra coisa é você agir mal intencional para fazer mal para alguém. Aí, claro que o agravante é bem maior. Mas quando a gente está falando aqui, interassistência, é o processo boa intenção. Né? Boa intenção, e a gente está burilando essas técnicas assistenciais mais efetivas. Sair do amadorismo para sermos mais profissionais, mais assertivos naquilo que a gente tá almejando. Né? Continuando em Fatologia, página 19, final da terceira linha, poderia explicar o fato de haver assistência invisível para a dimensão humana? Correto. Essa técnica em si é uma técnica invisível, ou seja, por vezes, nem o assistido ele está percebendo. Se ele não tem uma percepção energética, uma sensibilidade energética maior, ele não está percebendo os benefícios e os efeitos que a técnica está trazendo. Quando nós começamos a acoplar energeticamente, cosmeticamente com alguém e visando, né, a melhoria da condição delas, do aumento da lucidez, né, do ponto de vista intrafísico, só você que está percebendo. Às vezes nem ela percebe, e as pessoas em torno também não percebem. Invisível para a dimensão intrafísica e visível para a extrafisicalidade. Né? Então, os assediadores da outra pessoa vão perceber, às vezes vem contra você. Os amparadores vão estar percebendo isso, entendeu? Mas assim, você naquele momento está sendo epicentro, invisível, dentro da assistência que está sendo realizada. É aquela questão assim, que a nossa vida é energética, mas nem todos temos sensibilidade o suficiente para tornar isso cotidiano, efetivo, do dia a dia, entendeu? Em Parafatologia, agora, página 19, quinta linha, como funcionam os desbloqueios energéticos corticais patrocinados? Perfeito. Então, olha só, a partir do momento que a gente acopla energeticamente a nível coronofontrochacal com uma pessoa assistida que tem bloqueios energéticos, por exemplo, nós estamos as nossas energias corticais, os nossos processos paracerebrais, nós estamos com soltura energética encefálica razoável, efetiva. Quando nós fazemos essa intervenção cosmoética dentro da proposta de amplificar a lucidez, o primeiro aspecto que vem é de ativar os chakras encefálicos do assistido, ou seja, o fronto e o coronochakra, pelo próprio acoplamento e a intensificação energética que se coloca naquilo. Por vezes até potencializado por amparadores, por vezes até acessando centrais extrafísicas de energia, mas isso fala a favor de quê? Que não precisa, por vezes, a imposição de mãos. Né? Eu sei que existe a técnica do arco voltaico, que é uma técnica específica e bastante eficaz, mas a técnica aqui em si, nesses bloqueios que a gente coloca aqui, às vezes é patrocinado pelo assistente, sem a pessoa também perceber, mas em virtude de quê? Da intensificação energética, da condição desse acoplamento mais intenso e da energia sendo utilizada. E, claro, o mérito do assistido, porque, por vezes, assim, esses bloqueios corticais encefálicos da pessoa, às vezes são hábitos pensênicos ou hábitos, maus hábitos dela de pensar e de, como é que se pode falar, de ver a própria vida, as apriorismosas, algum processo mais de limitação do nível da pensanidade dela, que acaba embotando esse aspecto da libertação, né, encefálica dela. Então essa técnica visa desbloquear essa questão encefálica dela dentro desse processo, desbloqueios energéticos corticais patrocinados pelo assistente.
Se ela vai manter ou não, aí depende do processo da reciclagem interconsciencial dela. Mas naquele momento ela tem um desafogo, né? Opa, tirar a tampa de alguma coisa, né? Ela já vê melhor, já analisa melhor, né? Ok. Falando em ampliação de lucidez, eu queria divulgar aqui o curso Holotecologia e Cosmovisiologia. Esse curso, eu acho que é uma grande oportunidade para a gente ampliar a nossa lucidez em função de toda a programação que está sendo feita, em função, inclusive, do preço, que está bem acessível. Já tem mais de 50 alunos, parece, nesse curso. Eu vou estar falando lá no domingo, dia 26. Esse curso vai ser do dia 24 ao dia 26. Então, no domingo, vai ter uma parte só que nós vamos falar bastante na questão do professor Valdo e do Zéfiro. E eu vou falar das sincronicidades e a relação com o processo da cosmovisão, que tem muita relação com essa condição. Quando a gente começa a fazer muita assistência, entra na ProEx, a tendência são as sincronicidades ocorrerem cada vez mais e até poder chegar naquele fluxo do cosmos que você estava comentando aí. Então, interagindo muito com o professor Valdo na prática, a gente vê que realmente isso é uma tendência, né? Você conseguir unir a assistencialidade com o processo de cognição, que é a proposta da Holoteca, isso aí tende a caminhar para um nível de sincronicidade maior. E depois continua a semana de Holotecologia até o dia 2 de novembro. Vale a pena vocês se interarem na recepção do CAEC, Holotecologia e Cosmovisiologia. Queria falar também sobre o 26º Congraçamento das ICs. E nesse ano, o congraçamento ocorrerá em parceria com o 5º CIPRO, que é o Congresso Internacional de Projeciologia, organizado pelo Instituto. Então vai ter um jantar de confraternização na quinta-feira, dia 30 de outubro, às 7 horas. Vai ser no restaurante aqui em Foz do Iguaçu, Chef Lopes. Depois nós vamos ter a exposição das ICs, na sexta, sábado e domingo, do dia 31 ao dia 2. Isso tudo vai ser lá no Bourbon Hotel. E ressaltando que na sexta-feira, dia 31, às 14h30, vai ter a conferência do professor Hernandes Leite, aberta ao público, Projeção Lúcida para Ambulatorial. Então, nessa época, vai estar ocorrendo o 5º CIPRO, que é o Congresso Internacional de Projeciologia, no Hotel Bourbon, dia 31 a 2 de novembro. Vale a pena participar. E pois não, mestre. Vamos lá, Messi. Ligar o microfone. Não, tá desligado. Tá ligado e não tá funcionando? Ligou? Pega esse verde ali. Ah, tem outro aí. Na fatologia, né, no final da penúltima linha, você colocou uma condição aqui que eu achei bastante interessante, que é o exercício da condição de assistente, tendo como pré-requisito ter vivenciado a condição de assistido, né? Você está se referindo aqui ao fato de que a gente melhora a compreensão do outro, aceita mais as limitações do outro a partir do momento que a gente já vivenciou também a situação, já teve que passar por essa condição. Sim, é por aí mesmo, é a questão do exemplarismo, né? Você vivenciou aquela condição do assistido e você tem mais estofo para assistir consciências semelhantes. Mas também a condição do ciclo, né? Assistido, assistente. Nem todo mundo é assistente o tempo todo e nem todo mundo é assistido o tempo todo. A gente está variando os papéis de acordo com os momentos evolutivos, de acordo com as nossas necessidades. Então, em dado momento a gente assiste, mas em outro momento a gente é assistido. É um ciclo, né? E que a gente flexibiliza e ganha com isso, porque a gente começa a entender a realidade do assistido, porque nós já vivenciamos, às vezes, se a gente for pensar na consciência extrafísica, nós já vivenciamos a dimensão daquela consciência que a gente está acessando. Já as carências, as dificuldades, os gargalos evolutivos, entendeu? Então isso é o ponto que você colocou. Condição da gente saber tirar partido dessa alternância de papéis, então, né? Isso, justamente. Né? E às vezes é 1%, né, aquilo que se fala, né? 1% menos doente ajuda ao mais doente naquele aspecto, né?
Correto, é. Também, às vezes, não precisa estar totalmente evoluído naquela linha para poder ajudar outro, né? Às vezes, você conseguiu melhorar um pouquinho, já pode ter sinapse para voltar e ajudar. É. Quer falar? Robson. Parabéns aí pelo verbete. É, na página 18, em megapensenologia, o primeiro megapensene, estava até agora há pouco abordando aí, que você já está aqui há bastante tempo na comunidade conscienciológica. Como você enxerga, qual a sua opinião em relação a esse megapensene dentro aqui da comunidade conscienciológica? Interassistir é interagir. Correto. Todo processo interassistencial, você tem que estar de frente a frente com os demais, né? Se a gente é consim, a gente tem que também estar interagindo com consciência. Então, não, mas eu... Tem aquela pessoa que fala, não, mas eu tenho um grande círculo de amizades multidimensionais, extrafísicas, amparadores. Tá, mas e o seu contexto intrafísico? Isso aí é quando você realmente for consciex. Mas aqui, a gente tem que estar interagindo. E um outro aspecto é de que quanto mais você interage com os demais, mais você vai desenvolver seu albertismo, mais você vai começar a trabalhar mais esse traquejo das acoplamentos, assimilizações, desassimilizações. E um ponto central de você começar a criar um polo empático, que aí entra a questão do epicentrismo consciencial, né? Um polo empático em que o grupo te vê como solução, te vê como uma pessoa madura, como uma pessoa de bom senso, entendeu? Então, quando você começa a falar assim, arregaçar as mangas e interassistir, ou seja, começar a ver as necessidades dos outros, servir de escada evolutiva, né, para os demais crescerem e tudo mais, você acaba também sendo aquele polo, né? Não só do grupo intrafísico, mas também multidimensional. Os amparadores vão ver você como uma pessoa de valor, uma pessoa que está polarizando uma convivência sadia com muitas pessoas, e aquilo vai ser muito significativo. Um dia eles vão poder contar mais com você em determinadas circunstâncias, em determinadas injunções, né? Então, assim, aqui na Cognópolis, né, vamos dizer assim, é importante a gente ter essa convivência de corredores, de bastidores, né? Então, assim, a gente tem muito cursos, tem muito voluntariado nas ICs e tal, mas entre um evento e outro, né, na fila de um almoço, uhum, né? Um jantar, um social, né? Hoje está muito focado essa questão de pessoas saírem daqui da Cognópolis, fazer um social, um jantar, ir para o cinema juntos. Então, assim, essa interação enriquece e amplia e até assim qualifica a interassistência que você já realiza, entendeu? Essa pergunta foi muito pertinente e importante para ampliar esse contexto. Posso? Como que você tá vendo? Houve um crescendo, a interação está mais qualificada, o pessoal está interagindo mesmo para realmente fazer a interassistência. Como você enxerga? Porque você está aqui já há bastante tempo. Isso. Então, olha só. Aqui tiveram... Faz uma retrospectiva aí para a gente. Aqui tiveram alguns movimentos. Então, por exemplo, no início era a turma dos 30, dos 20, né, Mércia? A turma dos 20. Então, assim, tudo que tinha a fazer era os 20 fazia tudo junto. Ia os 20 para o cinema, ia os 20 comer pizza, ia os 20 na casa do outro para assistir filme com pizza. Entendeu? Então, a partir do momento, foi a partir de 2000, né? O professor Waldo se mandou para aqui. Foi 2000. E aí começaram a vir toda a turma do Rio, o Pedro de Brasília. Uhum. Então começou a crescer o grupo. Então começaram a criar realmente subgrupos dentro das suas empatias, dentro das suas afinidades, né? E hoje o que é que a gente vê? A gente vê 20, 30 ICs e mais tantas pré-ICs. Então, assim, tudo isso são nichos de trabalhos conscienciológicos, de convivência, de pessoas que têm afinidade em determinada especialidade. Então, hoje a gente vê o seguinte: existe a comunidade conscienciológica cosmoética internacional, né, que é ampla, existe aqui a Cognópolis Foz do Iguaçu, que é o bairro aqui regional, com todas, né, as edificações, os campos, né, os cursos, e existe as instituições conscienciocêntricas, as pré-ICs, os colégios invisíveis, que são subgrupos menores, e que as pessoas elas se reúnem dentro dessas afinidades. Agora, eu vejo o seguinte, aí a opinião do Sebastião.
A partir do momento que você... Hoje a gente até comentou, o Sovaldo comentou no círculo mental somático. Você tem que abraçar uma especialidade, aprofundar ela, mas sem perder o generalismo. Né? Porque aí você vai começar a criar um certo fechadismo na sua IC, na sua pré-IC. Então a ideia não é essa. A ideia é você aprofundar esse especialismo, mas ter essa cosmovisão. E aí entra a questão da interação, né? A interassistência enquanto interação, é de você perceber, mas assim, interagir também com outras pessoas de outras ICs, de outros campos, de outras... Priorizar isso, né, de caso pensado, priorizar para você justamente não perder a visão de conjunto. Justamente, porque o que se percebe hoje é, assim, é muitas pessoas fechando as suas ICs, né, nos seus grupos. Então, aí começa a surgir aquela questão de puxar brasa para sua sardinha e perde o contexto maior, universalista, da interação maior. Entendeu? Agora, isso, o que é? Não é grupo. Cada um tem que dar o exemplo pessoal. Né? É isso que a gente coloca aqui. Ou seja, se você percebe algo que está batendo pino, não adianta botar muito o dedo na ferida sem você dar o exemplo. Então, assim, seja o exemplo universalista, seja o exemplo despojado, né? Seja o exemplo de não irritabilidade com os colegas, e seja exemplo de boa cortesia com todos. Né? Você passa por alguém, você sabe que ele é da Conscienciologia, mas você não sabe o nome dele, não sabe nem quem ele é. Dá um bom dia, dá uma boa tarde, ô, tudo bem? Né? Às vezes, no dia a dia da cidade, é muito comum a gente encontrar muita gente da Conscienciologia. E a gente, pessoas que você não convive rotineiramente no dia a dia. Mas é sempre bom reativar esse vínculo do cumprimento, né? Cumprimento intermissivista. É, né? Uma das coisas importantes que eu vejo aí, que às vezes bate pino, é a questão dos papéis, né, nas ICs, o papel do, sei lá, do EPICOM, do professor, do verbetógrafo e a parte social. Então, a pessoa saber lidar com isso, tem um elemento chave que eu vejo que é a espontaneidade. Né? A gente não pode perder o processo da espontaneidade de lidar bem com as pessoas, de não se reprimir, de não ficar preocupado se vai achar que é isso, que é aquilo. Então, isso aí ajuda a criar um ambiente para poder essa interação ficar mais profunda e mais profícua, né? Não criar uma camisa de força nos seus papéis desempenhados e seis, né? É isso mesmo. Outro dia eu fui numa... A minha empresa, que eu faço parte, comemorou 20 anos de existência, né? Desses 20, eu estou há 11 lá. E aí foi feito um jantar no Bourbon, convidaram os médicos e tudo mais. E aí estava um papo, estávamos na mesa lá conversando, mas aquele papo meio de Paraguai, o que vai fazer e tal, e a pista de dança vazia lá com as crianças. E aí as mulheres da mesa falaram, vamos dançar, não sei, com vergonha. Eu falei, não, vai lá, dança, não. Eu falei, quer saber, eu vou, se vocês forem eu vou. Aí eu fui com as três primeiras, comemorei, fiquei dançando até as 2 da manhã e todo mundo ficou, mas o Pedro, você quebrou um paradigma na minha cabeça. Eu falei, gente, mas por que isso, né? Dançar, não tem nada demais. Olha, foi muito bacana. E aí foi, o povo todo chegou e ficou dançando lá quase que a noite inteira. Então, esse processo de ficar muito preocupado com o que os outros vão falar ou com essa perda de espontaneidade, eu acho isso... Ainda picada, porque aí você perde as oportunidades de interação maior, né? Que é isso que a gente está comemorando. Agora, falando aqui. Essa sua dança foi filmada aí, que realmente. Eu queria ver, porque eu não danço nada, eu não sei dançar. Não, mas tem que ir lá, queria ver o Pedro aí dançando. Foi bom que atraiu o povo todo para lá e todo mundo se divertiu. É o exemplarismo do despojamento, da espontaneidade. E eu estava me sentindo muito bem ali, entende? Então, aquilo acho que contagiou o povo todo e foi muito, muito bacana. Mas aí vieram me falar isso. Nossa, mas você quebrou um paradigma na minha cabeça, que você é todo assim certinho. Falei, não, ou você não me conhece bem ou eu estou, né, passando uma imagem muito distorcida. Mas tem a ver com isso que o Robson está comentando aí. Obrigado. Eu tenho mais 3 perguntas aqui, eu vou selecionar 2 aqui, que para mim é fundamental, que é na página 19, em Fatologia, na 1, 2, 3, 4, na 5ª linha, o fato de não existir isenção absoluta na assistência interconsciencial no estágio do pré-serenismo. Certo. Expande um pouco mais para a gente. Certo.
Isso aqui é aquele aspecto, assim, da... a gente comentou por alto, mas, assim, isenção absoluta é só quando a gente pensa em consciências altamente evoluídas, tipo a nível de serenão e consciência livre, em que as atuações dele, eles atuam dentro, eles fazem uma intervenção, né, uma interassistência, uma interação assistencial, de tal forma, numa cosmovisão tão ampla, né, assim, que o acerto dele é quase que absoluto, né, onde ele respeita, né, respeita as autonomias, as liberdades conscienciais, naquele grupo, naquela consciência que ele está acessando ali, do ponto de vista da assistência. Então, assim, quando fala isenção absoluta, é quando tem uma ampla cosmoconsciência do contexto para atuar de forma quase que 100% assertiva. Você entende? Porque, no nosso caso, para serenões, a gente ainda tem uma visão muito, uma cosmovisão muito limitada, até do próprio restringimento físico nosso, mas a gente até tinha comentado que as nossas intervenções, elas são cosmoéticas, tendem a ser evolutivas, mas a tendência é a gente burilar essas intervenções, porque elas sempre pecam um pouco dessa questão da isenção. E aí, aproveitando a deixa, a gente pode até colocar, esse verbete ele foi construído assim, de uma forma bem ampla, e aí colocar esse aspecto assim, o verbete ele não é um artigo, e eu concordo com isso, mas aí tiraram algumas partes, em que uma das partes era justamente essa, como medir o nosso nível de isenção dentro da interassistência. Legal. Então eu comentei, faço seis questões básicas assim, dentro do nosso nível de interassistência, que vale a pena a gente colocar. Então, vamos aproveitar a deixa do nosso amigo aqui para falar de isenção. Então, o nível de isenção na interassistencialidade pessoal, né? Pela conscienciometrologia, eis a seguir seis questões em ordem alfabética para mensurar o nível de isenção da interassistencialidade pessoal. As respostas a essas questões nascidas da autorreflexão poderão contribuir para o melhor posicionamento interassistencial, né? Então tem a questão da crença. Aí vem a pergunta para cada um de nós. Então primeiro vamos assumir, nós somos assistentes? Sim. Então a partir dessa condição... O foco da sua assistência está em alguma crença particular, sem análise dos meios cosmoéticos, dos resultados libertários da atuação pessoal? Ponto, né? A questão da intenção. O foco da sua assistência está na boa intenção, somente condescendendo com as carências e deficiências evolutivas dos assistidos, sem burilar o autodiscernimento e sem inquirir acerca da autoassertividade interassistencial? Né? Então, a intenção. A questão do status. O foco da sua assistência está no status evolutivo de ser assistente, na amparabilidade extrafísica recebida, enaltecendo o ego em detrimento da assistência a ser realizada e das necessidades evolutivas a serem atendidas? Ok? Técnica. O foco da sua assistência está na técnica e no método assistenciais, de modo indiscriminado, sem levar em conta os contextos diferentes, os momentos oportunos e as adequações aos assistidos? Quinta, variáveis. O foco da sua assistência está apenas nas variáveis intrafísicas ou humanas, sem considerar as variáveis e os intercâmbios multidimensionais, multiexistenciais e holocármicos conjunturalmente presentes? Em suma, a motivação, né? Quais as motivações de fato, subjacentes ou explícitas, da necessidade pessoal de assistir os demais? Porque quando a gente começa a fazer essa conscienciometria acerca da nossa isenção, a gente começa a tirar uma série de ideias apriorísticas, né, acerca do que é ser assistente. E o seu exemplarismo ele fica mais burilado. A questão do egocídio cosmoético, ele entra por aí. Quanto mais autorreflexão você fizer da sua atuação assistencial, menos ego vai existir. Vai existir mais o foco interassistencial. A necessidade a ser realizada do perante o assistido. Entendeu? Então, essa condição é importante. Essa autorreflexão para a atuação interassistencial. E aí entra a questão da isenção. Né? E essas questões estão onde, professor? No curso sobre grama? Desculpa, essas questões elas estariam no verbete, mas ia ficar muito grande. Ah. E aí, o verbete ele é justamente uma cápsula assim, bem objetiva
para ficar dentro da enciclopédia. Sim, né? Mas aí você já tem material para um outro verbete com um outro viés, às vezes com isenção, né? Relação isso, isenção, assistência, perfeito, você vai pivotando e vai colocando ali. Né? Então a ideia é essa. De, no livro, né? O verbete, assim, a ideia dele é essa. Ela criar um início, meio e fim. O verbete tem esse aspecto sintético, né? Se você colocar muito mais coisas, ia ser mais um artigo. Aí, entre publicar um artigo na Consciente e desenvolver o verbete, eu prefiro o verbete. Ah, e um conversa com o outro, né? São modos diferentes. Você pode fazer um artigo e dali tirar para fazer um verbete também. Mas você tinha mais questões. É só aqui a última, que agora em parapatologia, na página 19. De cima para baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima e oitava linha. A possibilidade de despertamentos, resgates extrafísicos, catálises evolutivas a partir da presença do assistente. Perfeito. Isso aqui é dentro da nossa pré-intermissiologia. Então... Hoje o professor Val também, de vez em quando, aprofunda mais as coisas. Hoje aprofundou mais um aspecto da pré-intermissiologia no círculo mental somático pela manhã. É que nós estamos treinando, todos nós, inclusive você, para ser líderes assistenciais na intermissão. Né? E na intermissão a gente vai acessar o grupo que ficou para trás, o grupo que tem empatia e afinidade conosco. Né? Então, a nossa presença mais amadurecida, mais cosmoética, mais exemplarista, né, perante esse grupo de consciências extrafísicas, na dimensão deles lá, possibilita esses despertamentos e os resgates catálises evolutivos a partir da sua para-presença, ou seja, você enquanto consciência extrafísica, enquanto assistente, ali na dimensão, interagindo e assistindo aquelas consciências que têm relação e ligação com você lá do seu passado. Você entende? Então, aquilo que o Pedro já tinha colocado. Às vezes não. A assistência, ela vai ser efetiva somente com você, porque você que tem ligação com aquelas consciências, com aquele grupo, com aquela consciência específica. É a senha, outra pessoa, né? A pessoa isso, é a senha. É a senha, você é a senha daquele grupo dentro da interassistência. Então, a sua para-presença, ela já cria um despertamento sadio naquele grupo de consciência ali. De nada. Professor Sebastião, em parapatologia, página 19, 11ª linha. Gostaria que comentasse o marco referencial de manifestação mais evoluído para a consciência assistida a partir do extrapolacionismo para a psique. Correto. Então, nós falamos assim, que todos nós temos níveis de lucidez não recuperados e a técnica da abordagem de amplificação da lucidez, ela visa justamente fazer esse upgrade para a pessoa se auto-perceber mais, amplificar seu autodiscernimento, melhorar sua autocognição. Então, nesse nível de funcionalidade mais homeostática, isso é um extrapolacionismo parapsíquico patrocinado pela técnica, onde o assistente é o protagonista ali do processo. A partir desse momento, a consciência assistida, ela tem um novo referencial de manifestação, um novo referencial de atuação, e até mesmo de ser, ou seja, aquela velha questão da filosofia, quem sou eu? Né? A partir do momento que nós recuperamos nossa lucidez, mais próximos dessa pergunta nós estaremos, ou seja, nós somos consciências lúcidas, né? Evoluindo. Então, esse marco referencial, ela vai ter como um parâmetro, porque a partir do momento que ela voltar ao seu contexto diário e não conseguir manter aquele nível, ela vai se perceber que aquele nível era melhor. E ela vai batalhar para ter aquele nível como algo cotidiano, não como algo esporádico, não como algo dentro do extrapolacionismo, mas como algo já introjetado dentro das suas manifestações cotidianas. Isso acontece muito nos próprios cursos de campos da conscienciologia, né? Os cursos de extensão, as dinâmicas, os próprios laboratórios conscienciológicos e toda atividade conscienciológica de um modo geral. Porque quando se fala a atividade conscienciológica, estamos falando de campos instalados, estamos falando de amparo, estamos falando de uma atuação mais homeostática de amplificação da consciencialidade. Então, num curso, numa palestra, no próprio debate do tertuliário, né, a pessoa ela pode ter ali uma amplificação da lucidez e aquilo ser um marco referencial para ela.
ela vai sair dali com a visão muito mais ampla de quem ela é, daquilo que ela quer, das priorizações que ela precisa desenvolver e executar, né? E isso ela vai batalhar no dia a dia dela, né? Vai criar esse ambiente mais evoluído no dia a dia dela. Tudo bem? Em Fatologia, sétima linha, o abertismo consciencial sendo atributo ínsito ao livre-arbítrio pessoal. Você pode ampliar essa ideia? Na Fatologia, né? Fatologia, é. Perfeito. Então, sétima linha. Essa condição do livre-arbítrio ser, do abertismo consciencial ser ínsito ao livre-arbítrio pessoal, vem daquele contexto de que a consciência é uma realidade do cosmos em que é uma analogia, né? Tem certas portas que ela só abre por dentro, né? Pelo menos lá em casa, ela, a porta não tem trinco, não. Ela só abre por dentro, né? É uma forma de segurança, vamos dizer assim. Então tem certas consciências, ou na verdade a consciência, quando ela quer evoluir, quando ela quer crescer, o abertismo é ínsito ao livre-arbítrio dela. Ou seja, pode chegar alguém muito mais evoluído e querer fazer ali uma abertura, um estupro evolutivo, mas isso não é efetivo nem eficaz, né? Porque no fundo, no fundo, no fundo, é a própria consciência que se abre para o desenvolvimento consciencial, se abre para a evolução, se abre para a interação com os demais, né? Então, ela tem que decidir, ela tem que abrir-se, tem que, pelo livre-arbítrio dela, pela livre e espontânea vontade dela, ela tem que abrir, ou seja, desenvolver esse abertismo consciencial para aproveitar as interações assistenciais que estão pipocando no entorno dela, ou seja, as oportunidades evolutivas, né? A gente ouve muito isso, essa questão das oportunidades evolutivas. Muitas vezes, elas estão a toda hora batendo a nossa porta, só que as nossas portas estão fechadas, ou seja, o abertismo consciencial necessário, a percepção e aproveitamento daquelas oportunidades estão fechadas. Então, assim, a pessoa ainda está de vez, né? Se fala, né? Está de verde ou de vez. Então, o amadurecimento da pessoa é que permite ela estar aberta para aproveitar aquela oportunidade evolutiva. A gente ouve muita gente comentando, né? Ah, se eu soubesse da Conscienciologia há 10 anos atrás. Ah, se eu viesse para cá há 10 anos atrás. Então, essa coisa do tempo perdido, né? Mas, aquela história, o tempo não é que perdeu, você ficou maduro para aproveitar aquela oportunidade naquele momento. Então, bota uma pedra para trás e segue em frente, é a partir dali, né? Então, essa questão do aproveitamento das oportunidades, de ter o abertismo necessário e suficiente para aproveitar as assistências recebidas, elas é um fato, né? Ela é um fato, assim, dentro do dia a dia nosso. Por isso que assim, essa convivência, né, com todo mundo aqui da Cognópolis é isso, a gente ser oportunizadores evolutivos uns para os outros, né? Possibilitar isso. Eu acho que isso daí caminha para a gente ter mais retrocognição, né? Porque às vezes a gente está convivendo com pessoas muito próximas, sente que tem essa raiz mais profunda, mas ainda não lembra. Mas se souber tirar partido, vai começar a lembrar mais, né? Em Psicologia, página 20... Você pode aprofundar o último ciclo? Erradicação dos precedentes pensênicos da baratrosfera e assistência aos procedentes da baratrosfera. Ciclologia. Perfeitamente. Então, olha só. Quando a gente fala precedentes pensênicos da baratrosfera, são os nossos patopensênios, os nossos pensênios nosográficos, né? Então, são os nossos liames ainda baratrosféricos presentes na nossa manifestação intraconsciencial. Então, quando nós fazemos essa erradicação, é a tal da reciclagem intraconsciencial. A gente revê o que é que ainda tem de baratrosférico nas nossas manifestações, de forma patológica, porque isso é a raiz, né, para assistência aos procedentes da baratrosfera. Então, é aquilo que nós já comentamos, né? Para você ser assistente, você teve que passar pela condição de assistido. E dentro dessa condição, enquanto você era assistido, você fez essa erradicação dos precedentes da paratrosfera, ou seja, você fez a reciclagem intraconsciencial, melhorou sua pensenidade, né? Eliminou aqueles pensenes mais patológicos, regressivos, imaturos, que tinham liames com a baratrosfera,
E a partir daí você se tornou-se uma consciência assistível para uma consciência assistente. Você conseguiu ter mais autonomia, mais estofo, e até mais homeostase para assistir as consciências na baratrosfera sem assimilar ou sem gerar conflito íntimo perante a patologia alheia, porque você já trabalhou essa patologia alheia em si, você já criou uma autodefesa intraconsciencial em virtude desse processo de reciclagem que você já passou, já amadureceu, entendeu? Então, tudo passa por essa erradicação dos precedentes pensantes da baratrosfera para assistir aos procedentes da baratrosfera, todos nós aqui, né? Agora, você me fez lembrar também do círculo, que hoje o professor Valdo estava dando a dica, né, para a gente poder avaliar, dentro do restringimento consciencial que a gente passa na ressoma, qual aspecto que pega mais no nosso caso, né, no caso de cada um. Então, tem uns que vai pegar mais a questão do dinheiro, outros do processo sexual, outros do processo com soma, uma doença específica, tem um caso do processo de alergia, que a pessoa tem dificuldade com isso. Então, olhar, depois que nasceu, passaram-se os anos até o dia de hoje, o que mais, né, pega a pessoa? Tem a ver com isso. Às vezes, o link lá atrás com a baratrosfera, né? Pode ter um trafar aí e pode ter essa relação, que é a nossa dificuldade ainda de lidar com aquilo, né? Outros vão ser a dispersão, vai ser dar muito valor, às vezes, para o secundário, para aquilo que não é prioritário. Então, essa abordagem tem muita relação com isso que você estava comentando. Justamente. Poder olhar desse modo para o restringimento, acho que ajuda, né? O porão consciencial tem a ver com isso. E o restringimento, ele puxa a gente para essa questão da baixa lucidez, né? Da obnubilação, a instintividade. É o soma, né? Ele acaba, às vezes, operando ali em algum aspecto. Sendo monopolizado, perfeito. E a retomada dessa lucidez traz justamente essa superação do restringimento, né? Pessoa, ela toma posse de si mesma, enquanto consciência, né? Nós estamos conscientes, né? Mas somos consciências extrafísicas. Nunca esquecer disso, né? Já a gente vai para casa, né? E, pô, pensei que eu era aquilo, mas não, eu sou isso, eu sou consciência. Ele até fez esse comentário mesmo. Quando chegar lá na segunda de soma, a gente vai ver que tem aspectos que a gente não lembrou, não deu prioridade, não deu importância e vai ficar com sorvete na testa, né? Então é bom a gente pensar nisso agora para poder justamente chegar lá um pouco menos frustrado com as oportunidades que a gente tá perdendo. Perfeito. Quer falar, Cláudio? Por favor, aqui na página 21, seguindo a 22, você fala da confluenciologia. Acho que nós poderíamos aproveitar um pouco isso para falar um pouco desses itens, que é exatamente a ordem alfabética de 9 circunstâncias propícias à abordagem da técnica da ampliação da lucidez. Aí na página 22 você coloca lá 9 itens. Isso. Não sei qual que você gostaria de chamar mais atenção, que eu acho que parece que é bem importante aí. Pelo que nós debatemos aqui, Cláudio, eu citaria o 1, né, questão de amizade, e comigo, assim, tá? O 1 e o 5, porque dentro do meu processo de aplicação dessa técnica, eu percebo assim que você pode aplicar a técnica apenas pelo 1, pode aplicar a técnica conjuntamente o 1 e mais o 5, ajudando a escala extrafísica daquele seu amigo ou amiga que você está tendo, né, a oportunidade de aplicar a técnica. E a própria TENEPS também, né? TENEPS, do ponto de vista de quem é tenepsista, essa técnica de despertar, fazer o despertamento, né, consciencial, a partir do nível de lucidez ali que os amparadores da TENEPS possibilitam para o tenepsista, né? Então a consciência vem obnubilada, entra naquele campo da TENEPS e tem o despertamento, parte da prática. Para mim também não está claro a técnica em si, é uma abordagem, né? Parece que tem um conjunto de técnicas, seria isso? Não, olha só. A gente é semântica também, né? Uma técnica que tipo, é abrangente. Técnica da ampliação da lucidez. Entra aí no item condições, que aí você vai ver que é um processo assim, é uma técnica que eu cunhei como uma técnica essencial de interassistência, uma técnica madura, né? Uma técnica que a pessoa desenvolve um nível de isenção para não fazer estupro evolutivo, né? Porque a condição básica aqui é isenção, ser uma técnica essencial e madura.
né, do ponto de vista de atuar na raiz da questão, ou seja, ampliar a lucidez da pessoa predisposta, da consciência assistida predisposta, para que ela, com aquele nível de lucidez ampliado, tenha mais autopercepção, mais cognição, e aí entra o processo da definição, né? Ela tem mais lucidez mental somática, que vai dinamizar sua racionalidade, seu discernimento e sua cognição em patamar superior. Ou seja, quando nós recobramos os cons ainda não recuperados, né, os adcons, nós começamos a acessar níveis de cognição que a gente não tínhamos antes. E hoje, né, Pedro, o professor Valdo falou a mesma coisa. Perfeito. Aí chegar na intermissão, você vai ter um nível de percussienciologia, de para-percussienciologia, que você nem imaginava que tem aqui. Porque lá você não tem esse restringimento cerebral, físico. Lá você está livre. O para-cérebro está totalmente livre. Então o nível de lucidez é muito acima do que a gente tem aqui, né? Ele até coloca aqui que na vida humana, quem chega a recuperar 80% do nível de lucidez, é rei, muita, né? Coisa. É rei ou rainha, né? Entre aspas. É. Né? Não vamos entrar nessa da monarquia. É. Mas assim, é um ganho altamente positivo, entendeu? Uhum. Tá, e claro? Poderia falar também da exemplologia? Você cita dois exemplos aí. Exemplologia, vamos lá. Ah, legal. O avarejo e o atacado, né? 21, né? Então, olha só. Esse avarejo, por exemplo, né? A gente tem um acoplamentário, né, onde tem aquela técnica do EPICOM e o coadjutor, correto? O EPICOM, enquanto assistente, ele pode aplicar essa técnica, por exemplo, né? A gente sabe assim, que o acoplamentário ele foi criado para a gente desenvolver a nossa clarividência, né? Fazer análise da holosfera da pessoa. Só que assim, desenvolve tantos parafenômenos lá que não é só clarividência. Às vezes você tem assimilação, tem retrocognição, né? Você visualiza as companhias extrafísicas da pessoa que está lá. Mas esse avarejo seria, por exemplo, no acoplamentário EPICOM, acoplando energeticamente com o coadjutor e intensificando a amplificação da lucidez do coadjutor. Você entende? E aí o coadjutor tem aquela amplificação, uma lucidez mental somática acima da média dele, do dia a dia dele, e amplifica a racionalidade, o discernimento e a cognição. Você entende? Agora, no dia a dia, por exemplo, você está... No dia a dia, eu percebo uma sincronicidade na aplicação da técnica. Por quê? Em dados momentos do seu dia a dia, ou no trabalho, ou em casa, você está recebendo um amigo, chega um momento em que o contexto é propício para a aplicação da técnica. Então, o que acontece é que no dia a dia, como não tem um ambiente propício, ele se cria, ele se adequa, existe um amparo. Então, há uma sincronicidade multidimensional. É como se, naquele momento, o aqui agora multidimensional fosse muito presente, né? E há uma atemporalidade parafenomênica. Então é como se no dia a dia a gente sempre está olhando para o relógio, né? Tem que almoçar, tem que ir para o trabalho, tem que fazer isso. Mas em dado momento chega lá o nosso amigo, a gente começa a bater papo com ele, e começa a existir um acoplamento. E você começa a perceber que há uma necessidade de assistência nesse nível de amplificação da lucidez. E quando você vê, existe a sinalética de que tem amparo no processo. Aí você começa a perceber que o tempo foi para o espaço, ou seja, você esquece do tempo. Só existe o processo do acoplamento, o seu amigo, ele falando, você ouvindo, mas ao mesmo tempo lúcido do acoplamento, né? E você intensifica aquele acoplamento porque você está percebendo que é por aí, de fazer essa assistência, de amplificar a lucidez do seu amigo. E a partir daquilo ele começa a ter um discurso em nível muito superior, naquele que ele no dia a dia não é. Então ele começa a elaborar uma série de questões dele, só naquele bate-papo você ouvindo, que ele descobre soluções, ele descobre insights, ele descobre uma série de pontos positivos da vida dele, que só em virtude da aplicação daquela técnica, naquele momento, foi propiciado. Você entende? Então, assim, no dia a dia, há esse contexto. Em dado momento, parece que cria-se uma ambiência. E aí, outra questão importante é que você não percebe interferências, o telefone não toca. Você entende? Existe toda uma condição de defesas para que a técnica seja aplicada no dia a dia e que não haja interferências externas.
até o processo terminar. E quando vê, você viu, passou 30 minutos, por exemplo, assim, ó, rapidinho, só naquele contexto ali. Isso aconteceu comigo no trabalho, aconteceu comigo na época da cooperativa aqui do CIEC também. A gente, eu tive uma experiência nesse sentido também. Me parece também a questão de saber perguntar, né? Ser um fator essencial para o assistente poder saber perguntar e usar a pergunta como um fator de ampliação de lucidez. Né? Isso, de aprofundar. E sair um pouco da condição de teoricão para também entrar na prática. Né? Eu queria perguntar sobre isso. Como é que é a dinâmica no seu caso, para você evitar ficar muito só, porque você enfatiza bastante a questão da reflexão. Reflexão, você falou aí. Mas a gente tem um desafio que é meu, acho que é todos nós aí, de não ficar só na reflexão, né? De como é que você sabe, não, agora é hora de praticar, de aplicar. Acho que a pergunta é uma grande questão, né, nesse sentido, né? Sim. Então, assim, ó, enquanto assistente, tá? Aplicação, isso é uma técnica interassistencial. Enquanto assistente, é aquilo que eu te falei. Tenepsista, na Teneps, você tem condição de vivenciar essa técnica. Até na questionologia, a gente coloca esse desafio pro leitor. Mas, no meu caso, é como eu te falei, Cláudio, existe no dia a dia aquela sinalética de que é o momento de aplicar a técnica. Porque você está sentindo amparo, você está sentindo que a pessoa há necessidade de ter mais lucidez. E você tem empatia com a pessoa. Você cria uma empatia com a pessoa que você já tem empatia com ela. E você percebe o acoplamento, você está mais lúcido, você intensifica. Voluntariamente você cria um acoplamento mais de lucidez, intensificando ali o discurso dela. Porque a reflexão é dela. Você entende? A reflexão é dela. Ela amplifica a lucidez. Por exemplo, na conversa com um amigo, é o item 1 aí, né? O amigo vai falando e você vai ouvindo. Mas esse ouvir seu é ouvir sentindo que você está acoplando, sentindo que você está tendo amparo para exercer aquela abordagem de amplificação, percebendo que o momento está sendo adequado, você entende? E que o amigo ele está desenvolvendo um discurso em virtude da sua atenção focada, né, no que ele vai falando. E o próprio processo de acoplamento e energização com lucidez faz ele aprofundar essa reflexão que ele não teria em outros momentos, em outras circunstâncias. Cria-se um campo ali, um mini campo entre você e ele, que você é o epicentro, em que ele aprofunda as suas questões intraconscienciais de tal forma que ele sai dali com mil e uma soluções daquilo que ele estava, sei lá, ou em conflito, ou em crise, ou uma resolução existencial adiada por conta de não parar para definir o que é prioritário, o que é certo, o que é errado, entendeu? Então, você acaba catalisando, facilitando ali o processo mais decisório da pessoa. Está claro? Quer falar? Olá. O que eu ia perguntar, você já vem agora, por último, respondendo, portanto. Tinha a ver com essa, aqui na Mega Pensinologia, na página 18, com esse trivocabulário, o Mega Pensão Trivocabulário, da importância do ouvir na oportunidade assistencial. Esse Mega Pensão entra justamente no item 1, né, da amizade, em que você está com seu amigo e o ouvir, mas o ouvir, né, como sendo uma oportunidade interassistencial para a aplicação dessa técnica. Perfeito. É que quando nós construímos esse verbete, tiveram sete sugestões bacanas, e uma delas era que nove itens desse, no final, tinha um mega pensene. E por coincidência, esse ouvir oportunidade interassistencial era no final do item 1. Interessante. O item 1 da amizade, entendeu? Professor Sebastião, em Parafatologia, página 19, terceira linha. Poderia ampliar a sustentabilidade consciencial na vida humana pela MPE voluntária, repetida, regular e crescente? Quais os critérios da sustentabilidade consciencial? Correto. Então, eu vou citar uma experiência pessoal minha e depois a gente vai partir para essa resposta. Quais os critérios da sustentabilidade consciencial, né? Então, tá. Então, por exemplo, eu quando tinha
Um bom tempo atrás, né? Eu morava em Fortaleza, Ceará, e eu ia para o Rio de Janeiro fazer aqueles cursos de extensão, né, com o professor Valdo. E eu me lembro muito bem, assim, terminava os cursos de extensão e eu voltava de ônibus, tá? Eram 48 horas de ônibus. Mas, para um jovem, isso aí é uma maravilha, né? Para você estar tá fazendo exploração em Marte, né? Aquela coisa bem... Mas, independente disso, assim, quando eu saí dos cursos de extensão, voltando para Fortaleza, parecia que eu era uma consciência no curso intermissivo, assim, aquela lucidez ampla, nada me perturbava, nada. Aquele centramento intraconsciencial, assim, bem intenso, uma lucidez, né? E tudo mais. Chegava em Fortaleza, aí ia para o rotina para o dia a dia, né? Aí quando eu via aquilo, ia murchando. Aí eu, nossa, o que é que está acontecendo? Cadê aquela lucidez maior, cadê aquela condição maior? Aí eu comecei a perceber que o holopensene da cidade me engolia, né? Eu não conseguia sustentar. E aí entra essa questão do critério. É quando você começa a perceber que o seu autodomínio energossomático, ele não está adequado a fazer frente às suas rotinas do dia a dia. Então, às vezes você acorda bem, dormiu bem, se alimentou bem, energeticamente está bem, mas ao longo do dia começa a haver sonolência, descompensações energéticas. Aí você começa a perceber, assim, que o seu estado vibracional não está desassimilando. Você começa a perceber que o seu domínio energético, que é o controle e sensibilidade das suas energias, não está plenamente de acordo com as frentes de trabalho que você tem no dia a dia. Então você começa o quê? A desenvolver a sua capacidade energossomática, o seu autodomínio energossomático. Então o critério básico que eu acho, né, desse desenvolvimento, já está no próprio item, que é não perder o foco de trabalhar as energias. Então hoje eu tenho um hábito energético muito mais regular e essencial. Assim, eu não saio de casa sem fazer uma checagem energética, até mesmo saber como é que estão meus desbloqueios corticais, né? Eu consigo desenvolver um certo estado vibracional e perceber que as coisas estão liberadas. Então, quando eu percebo que minhas energias estão rígidas e eu consigo perceber que não tem nada assimilado e a minha lucidez ela está de acordo com o meu nível de percepção energética ali, meu nível de energia, aí eu saio de casa. Dentro do carro, às vezes também faço uma checagem. E no dia a dia eu vou acompanhando. Se eu sinto que tem algum acoplamento, se eu sinto que tem algum processo ali aderindo, né, à psicosfera, a gente faz aquela parada técnica, eu faço um EV e começo a perceber o que é que tem ali. Às vezes é o próprio processo de isca. Aí não, a gente vai para um lugar, fica mais tranquilo e calmo e deixa o processo acontecer. Às vezes não, às vezes é um processo em que precisa dar um EV para liberar ali as energias do ambiente, né? Precisam estar sendo melhoradas e tais. Então essa percepção hoje está muito mais amadurecida, mas anteriormente eu não tinha sustentabilidade. Então essa questão aqui da... qual é o item, não é, Lulu? Da MBE, né? Da MBE, pois é. Então essa questão da sustentabilidade consciencial na vida humana pela MBE, voluntária, repetida, regular e crescente, é um fato. Né? Então, aquela questão, ela tem que ser crescente, né? Hoje, o seu nível, falando de mim, mas servindo de exemplo para todos, né? Hoje o meu nível de autodomínio energético, ele está de acordo com as minhas rotinas. Eu me sinto bem, satisfatoriamente bem com as minhas rotinas de vida. Mas, em dados momentos, vão surgir trabalhos que vão exigir mais autodomínio energético. E aí entra a questão de ter essa capacidade de crescer energossomaticamente, né? E é esse o contexto. A evolução é isso, você sempre crescer a nível de desenvolvimento. É uma coisa que entra aí, bem dentro do que eu estava comentando, é a condição da TENEPS, né? Porque já tem mais de uma década, né, de TENEPS, 98. É. Então, isso daí, junto com a MBE no dia a dia, a gente consegue realmente ter uma desenvoltura um pouco maior, né? Então, acho que entra dentro desses critérios de sustentabilidade, quando une
a energia, que é o parapsiquismo, com assistência, aí tem a contraparte dos amparadores e ajuda a pessoa a se sair bem. Excelente. Mas tem que priorizar, senão o holopensene externo é muito, a tendência é muito forte engolir a pessoa, né? Então ela tem que fazer a parte dela para ela se manter sobrepairando, né, esse holopensene. E aí tem um exemplo verbal do amigo nosso que foi para a África, né? E aí ele falou, ah, você quer fazer a CP2, vai para a África. É desse aspecto, assim, que é uma outra frente de trabalho que se abre, mas que, assim, é abrir picada. E como abre toda a abertura de picada, é um outro nível de contrafluxo, sim, é um outro nível de desafio energossomático para quem adentra lá para, digamos assim, criar, né, raízes energéticas, são as consensuológicas, né, ali, né? Estou lembrando aquele papo que a gente teve. Quer ser epicom? Vai para a África, acelera rapidinho. Vai ser um epicom bem... Pois é. Nós vamos precisar, né, desse povo aí. Vamos precisar. Inclusive, hoje começa uma dinâmica, né? Que tem é bom você falar dessa dinâmica. Todo mês. Está sabendo? Oi? Está sabendo dessa dinâmica? Sim, eu estou monitorando, cara. Não, hoje começa, 11 de outubro, né, a dinâmica parapsíquica da África, aqui no, na sala de dinâmicas do CIAEC. E hoje vai ser uma dinâmica piloto, e parece que não tem mais com essa mais duas ou três, mas já está aberta as inscrições, né, e as pessoas interessadas. Vai ser uma dinâmica muito rica, muito abrangente. Vai ser pesquisa, vai ser domínio energossomático, parapsíquico, vai ter uma série de propostas assim dentro do foco da África, né? A ideia é ser uma embaixada, né? Embaixada conscienciológica, né? Para a embaixada conscienciológica da África, aqui na Cognópolis, de Foz do Iguaçu. Então vale a pena, quem tiver interesse, apareçam lá. Todo sábado, às 15 horas, né? Vai ter deve ser uma Intercons com o CIAEC, deve ser uma parceria. Né? Perfeito, legal. Intercons com o CIAEC, correto. Mais. Acho que valeria a pena você falar mais dessas condições aí na página 22, que isso aí é o que vai dar o embasamento, né, do processo. Aí, assim, abrindo parênteses, assim, essa abordagem de amplificação da lucidez, ela era chamada de técnica da investida assistencial, para fazer um contraponto da questão da intrusão assediadora, né? Ou também técnica da ressonância consciência energossomática cosmoética, né? Então, há uma ressonância energética do assistente para com o assistido, né? Então, e essas condições necessárias é justamente para fazer a pessoa se autoavaliar-se nesse contexto, né? Então, por exemplo, pessoas perceber-se numa equipe interassistencial multidimensional lustra, né? Então, a pessoa é voluntária de algum trabalho interassistencial, né? Porque quando fala-se equipe multidimensional lustra, a gente fala de amparo, né? Então, assim, o amparador está onde tem interassistência, onde você está desenvolvendo algum trabalho interassistencial. Você pratica TENEPS, então toda essa questão assim, qual, né, o exemplo, né, a prática interassistencial para você participar dessa equipe ou ter autoconscienciação da participação dessa equipe? Então isso é importante. Autoconfiança, confiança nas próprias energias, na realização dos efeitos assistenciais almejados. Então essa questão da autoconfiança é muito séria, porque aí a gente entra em três vieses assim, bem interessantes, né? Então primeiro, a pessoa mais jejuna, ela começa a direcionar sua confiança dentro da interassistência para o amparo, né? Então é uma heteroconfiança no amparo, uhum, né? Então assim, eu confio nos amparadores, tá? Aí ela começa a amadurecer e perceber assim que quanto mais ela confia nela mesma, né, mais o trabalho se desenvolve. E aí ela vai descobrir um terceiro viés, é que os amparadores de fato só pode ajudar bastante a pessoa assistente quando ela tem autoconfiança. Porque se ela não tem um nível de autoconfiança razoável, os amparadores não podem atuar de forma como querem. Uhum. Né? Porque vai ter um limite. Então, assim, quanto mais autoconfiança o assistente tem, mais os amparadores podem contar com ele no desenvolvimento daquele trabalho. E essa questão das energias é um fato. Ou seja, a partir do momento que você tem domínio e lucidez das suas energias, você acaba tendo confiança de que
Se ela faz bem para você, vai fazer bem para os demais, vai fazer bem para os ambientes. E você vai começando avaliando os resultados, né, do dia a dia. E aí entra a questão do autocontrole, a gente falou agora rapidamente, né, da mobilização desimpedida das energias pela vontade e manutenção da autolucidez. Então, a pessoa já não tem mais aqueles bloqueios tão grosseiros, né, aqueles bloqueios que emperram, por exemplo, a mobilização, o estado vibracional, né, ela já começa a antever a questão da auto-mega-euforização a partir do EV, né. O estado vibracional dela já não tende mais apenas a ter uma melhoria holossomática, uma melhoria fisiológica ou parafisiológica. O EV dela já tende mais a fazer asepsia do ambiente, já tende mais a fazer asepsia das pessoas que ela convive. Né? Então já é um processo mais amplificado. E a questão da percepção, né? Ou seja, a pessoa ter sensibilidade quanto às energias pessoais, alheias e dos ambientes. Então, a questão parapsíquica, né, de ter a sensibilidade é muito importante. Porque tem aquela pessoa que só tem controle, mas não sente energia. Né? Então, é aquele casca grossa que entra num ambiente poltergeist, entra e sai, incólume, não acontece nada com ele. Né? E os demais que têm sensibilidade, sai tudo estropiado. E tem aquela pessoa que é o contrário. Tem muita sensibilidade e pouco controle. E aí tem as possessões interconscienciais, tem as assimilações energéticas, patológicas dos ambientes, a pessoa começa a ter dor de cabeça, começa a ter enjôos, começa a ter tontura. Então é a pessoa que é muito sensitiva, mas tem pouco controle. Né? Então o ideal é unir o autocontrole e a parapercepção. Aí você tem um autodomínio energético completo. Né? Então, a partir do momento que você trabalha as suas energias, tem um hábito energético diário, os dois processos vão caminhando concomitantemente. Né? A minha sinalética maior de sensibilidade é a questão da lucidez, por isso que essa técnica é uma técnica que, assim, que eu tive mais direcionamento para desenvolver e aplicar, porque em dados momentos, assim, do dia a dia, uma sinalética que pega mais, assim, que algum boi na linha, ou algo está acontecendo, é a lucidez e baixando, entendeu? Mas eu começo a pensar, poxa, mas eu dormi bem, estou bem alimentado, o que é que aconteceu? Então eu começo a questionar algumas questões, assim, né? Eu não estou com sono atrasado. Por que que a lucidez está caindo? Então, a lucidez é uma sinalética muito, muito forte comigo. E a questão da teática, né? A prática do saber evolutivo prioritário. E a própria interassistenciologia, ou seja, é aquilo que o Cláudio acabou de falar. Não adianta muita reflexão, muita teoria, se a pessoa não tem a prática. Né? Então, assim, aquilo que a gente colocou. Você é voluntária? Você exerce algum trabalho assistencial na prática? Né? É aí que entra essa questão da teática. Ou seja, a prioridade, do ponto de vista evolutivo, é a interassistência. A gente sabe que a evolução e a interassistência andam ali de mãos dadas, né? Mas na prática, o que é que cada um faz do ponto de vista da sua interassistência pessoal? Universalismo. Abordagem pessoal a toda consciência com a mesma disposição de ânimo interassistencial, independente da condição evolutiva. Então isso aqui é muito sério, porque entra naquele contexto de você não fazer acepção de pessoas ou de consciências. E tem a mesma disposição de ânimo, seja preto, branco, daquele credo, da Umbanda, do Espiritismo, do Catolicismo, da Conscienciologia. Ou seja, o próprio assistente, ele já tem uma independência, uma autonomia, uma emancipação de maturidade consciencial, que faz ele não ter mais essa questão de defender partido ou defender ideias. Né? Ele atua com todos na medida do possível, da possibilidade, da predisposição de quem ali está sendo assistido. E é muito bom lidar com essa questão do universalismo nos saguões de aeroportos. Né? Então você está em uma conexão, por exemplo, né? Você chega meia hora antes e senta ali e olha, né? Vai vendo as pessoas. Então você vê pessoas de todo jeito. E hoje é legal porque a condição econômica do Brasil aumentou, então você vê gente de níveis, né, econômicos inferiores, níveis econômicos maiores e tal. Então, chamou tal voo, aí entra aquela fila de gente, né, para embarcar. Você começa a ver as mais variadas níveis de consciências ali e tal. Então você analisa esse universalismo, você começa a criar uma empatia com todo mundo, independente do nível social e tudo mais. É muito bom para treinar universalismo em ambientes de conexão de aeroporto. E verbação, é o autoexemplarismo exposto na fala após as ações pessoais de modo coerente quanto às autoconvicções amadurecidas. Então, assim,
verbação e a teática andam de braços dados, a condição de a pessoa falar aquilo que ela já faz do ponto de vista interassistencial. Isso dá muito mais autoridade moral, né? Dá muito mais exemplarismo ali para ela. Tá? Então é isso, Pedrão. Beleza, eu queria te pedir para escrever mais, porque foi muito bom, não só o tema, mas como acho que o estilo de professor que você tem, mas também o estilo, a estilística mesmo da escrita, acho que você tem muita coisa para contribuir. Queria agradecer a presença de vocês aqui, queria agradecer a presença dos teletertulianos e chamar os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 16 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais e 9 perguntas respondidas online. Hoje nós temos um recado. A Patrícia com ECP2. Boa tarde. Nós gostaríamos de aproveitar tudo que foi dito aí hoje com imensa riqueza na questão da amplidez da lucidez, né? Amplitude da lucidez, e convidar você a participar do ECP2. ECP2 é o curso de extensão em Projeciologia e Conscienciologia 2. Ele foi desenhado exatamente para isso, para que nós, conscientes, tenhamos oportunidade de ser, pelo menos temporariamente, semi-consciex e ampliar a nossa lucidez. A partir de 2 campos bioenergéticos conscienciotherápicos que são instalados na manhã de sábado e domingo. Esse curso, inclusive, foi feito sob os auspícios da Serenona Monja. Então, nós teremos agora, em outubro, 2 turmas. Uma em Belo Horizonte, no mesmo período, ambas de 17 a 19 de outubro. Uma em Belo Horizonte, com o EPICOM Alcir Alves, e a outra em Curitiba, com o EPICOM Hernande Leite. Será, inclusive, o último ECP2 do professor Hernande. Então, você que realmente quer ampliar a sua lucidez para promover as suas reformas íntimas e ajudar na reurbanização planetária, fica aqui o nosso convite. Não perca a oportunidade. O ECP2 é assim, um prato cheio para isso. Você não vai se arrepender, vai ver realmente como a coisa funciona. Experimente, não acredite. Obrigada pela oportunidade. Boa tarde a todos. Nós estamos aqui em nome de todas as instituições conscienciocêntricas da CCCI para convidá-los para o 26º aniversário do Congressamento das Instituições Conscienciocêntricas. Nós teremos, começando na quinta-feira, dia 30 de outubro, às 19 horas, um jantar dançante, que vai ser no Chef Lopes, num restaurante, né? E vai dar início, então, às comemorações. Nós vamos ter também o início das exposições das instituições, na sexta-feira, dia 31, a abertura da exposição ao meio-dia, que vai ser no Hotel Bourbon, junto com o CIPRO, que está sendo organizado pelo IPC. No sábado, dia 1º de novembro, nós vamos ter... na sexta, nós vamos ter ainda uma palestra pública com o professor Hernande Leite, Projeção Lúcida para Ambulatorial. E nós vamos ter no sábado uma feijoada no Hotel Mabu Interlúdio Iguaçu Convention, que é o hotel novo da Conscienciologia, né? E nós vamos ter também uma comemoração da primeira década da Sinvex, da Editares e do Programa Amigo da Enciclopédia, também no sábado, a partir de um coffee break especial no Bourbon. E ainda no domingo nós vamos fechar então com as exposições junto com o CIPRO. Então estão todos convidados, lembrando que os convites para o jantar são limitados. Obrigado. Boa tarde, o nosso convite é para a Escola de Parapsiquismo. A quarta turma vai ter início em janeiro de 2015. Essa modalidade da escola é composta de 3 módulos que ocorrem durante um ano. Essa modalidade tem a duração de um ano. Então, os 3 módulos presenciais ocorrem em janeiro, julho e janeiro do ano seguinte. Cada módulo tem a duração de 5 dias e, entre os módulos, existem várias atividades, como, por exemplo, maratonas, que os alunos podem fazer na própria cidade onde estiverem. A escola usa uma metodologia nova, que usa o conceito de competência parapsíquica.
né, e já foi testada em outras turmas, tem dado bons resultados. O curso ele é mais prático do que teórico, tem pouca teoria e muita prática. São trabalhadas aproximadamente 22 competências parapsíquicas. E quem tiver interesse, é só procurar a recepção do CAEC, o telefone 45-3525-2652. Só lembrando que o número de vagas é limitado, são apenas 20 vagas. Obrigado. Para amanhã, teremos o verbete apreensibilidade parapsíquica retrobiográfica. Especialidade Seriexologia, com a verbetógrafa Jaqueline Narras. Obrigado e boa tarde a todos.